Ele foi onde ninguém pisou, curou, onde o mundo esqueceu. Chorou lágrimas de um fiel, moveu terra e céu. Entrou na história da humanidade, foi um capítulo à parte. Antes e depois, princípio e fim, pedra de esquina angular, único e verdadeiro, último e primeiro. Absoluto, exaltado, ele é Senhor. Obrigada.